♪ Fala aí galera, Brutofair aqui novamente trazendo mais um vídeo para vocês E no vídeo de hoje mais um vídeo de Docambero, galera é, Estamos aqui no meio do torneio Eu tô fazendo o torneio ali, é a primeira vez que eu faço né Desde quando eu comecei a jogar eu tô com 60 e poucos dias de jogo E não, ainda não, não tinha feito torneio e tô fazendo Mas não é isso que eu vou trazer para vocês, eu vou trazer para vocês aqui galera Dando Awaken no nosso querido... Tranks que vira LR, galera, isso mesmo. Eu consegui pegar esses dias, eu fiz um sumo, aquele sumãozinho assim de quem não quer nada querendo, sabe? E veio a carta, galera. Veio a carta, que é essa carta aqui, ó. Se você conseguir pegar no naquele no dele, né? É a carta física é essa aqui, ó, galera. Esse Tranks aqui, ó. Tranks Team Mysterious Yurt. Eu, eu, eu. é esse cara aqui que ele vira Lr galera eu vou mostrar para vocês aqui a primeira transformação dele para você depois que você dá doca nele né para deixar para deixar ele o r você vai utilizar a, aqueles normais né os, os Kaioshin e o tartaruguinho, aquelas bagaça e depois você vai precisar dessas medalhas aqui ó para dar o, o wake nele o primeiro Awake. Pra depois dar o segundo para virar LR ó. você vai precisar dessas é, sete medalhas certo e eu vou mostrar para vocês aqui aonde você consegue ó. essa medalha aqui ó certo é do deixa eu mostrar aqui para vocês é o Mark SS Trunks certo você precisa de sete medalhas e você vai conseguir aqui galera foi o meu amigo do, do Tejedor Léo do canal Tejedor Léo vou deixar no primeiro link da descrição certo o canal dele que é focado 100% em do com, com dicas novidades times tudo que você imaginar ele tem no canal lá ele traz pra galera então eu perguntei pra ele né eu procurei vídeos e ninguém ensinava aí eu perguntei pra ele ele falou pra mim não é em tal, é em tal estágio né, eu tinha visto num vídeo de um gringo que era nesse daqui só que o cara não fala o estágio ele só falava é, em qual em qual evento. É nesse aqui galera, Hero Extermination Plan, Evil Power Strike Back, é nesse aqui que você vai conseguir, certo? Esse evento ele tá liberado agora, então se você tiver o, o trunks aí, faz o um evento que ele tá liberado a semana toda, então aproveita E você vai vir aqui galera, nesse daqui ó, Proud Bloodline é aqui que você vai enfrentar ele. Não é garantido vir medalha dele toda hora. Tem, tem hora que você faz o evento e vem é, suporte. Vem medalhinhas de suporte, certo? Mas tem hora que você faz e vem. E tem hora que faz que vem até duas medalhinhas. Eu fiz uma vez e chegou a vir duas medalhinhas é, em um em uma, em um evento só. Então é isso aqui, galera. É, Hero's Termination Plan, estágio 22. Bloodline. Blood, blood, bloodline. É esse aqui que é o que você consegue, essa medalhinha. Então vamos dar o Awaken no, no safadão aqui. E depois que eu conseguir juntar as outras medalhas, eu vou estar tá trazendo aqui dando ao Eiken para deixar ele LR. Certo? Então aqui, ó lá, ele vira super Saiyajin, galera. Ó. Vou desclicar Ele tá normal, né? Cabelo roxo. Aí quando você utiliza, ó, Dukan, ele se transforma em ele se transforma em Super Saiyajin, galera. Eu tava querendo essa carta, né? Meu amigo Léo ainda falou assim: falou: Nossa, cara, você é muito sortudo, cara. Porque muita gente tava fazendo sumo naquele banner para conseguir ele. E é difícil vir o filho da mãe, né? E eu fiz um sumo, galera. Um sumonzinho de 50. Né, gastei 50 stones e consegui pegar o safadão. E tá aqui primeiro, galera, o primeiro Awaken dele aí rumo ao LR né? já é o segundo na realidade, né? Mas o primeiro não conta porque é só os Kaioshin, não é medalha específica, certo? Tá ele aqui, ó, cabuloso, véio. já vai ser a minha segunda carta LR, né? Eu trouxe a primeira que era os Androids aí que eu peguei e essa daqui vai ser a segunda, ó, do awakening e vamos mostrar agora qual as medalhas que vai precisar para a segunda parte dele. Aqui a gente vai, cadê você queria Tá aqui, ó. Agora a gente vai precisar de 10 de cada uma dessa de cima, ó. do trunks, do trunks. Eu tenho 6 do trunks normalzinho aqui, duas do outro, duas do outro, duas do outro e duas do outro. Certo? Não vai ser difícil porque os eventos estão tá tudo abertos. Assim que eu finalizar a minha participação do torneio, eu já vou começar. Vou perguntar para o meu querido amigo né? do Léo, que ele, ele vai falar para mim exatamente qual evento que eu preciso fazer para conseguir essas medalhas. né? Então, não esqueça de clicar no primeiro link da descrição, que é o canal dele Tejedor Léo, focado em Dokambero, galera. Então, quando eu conseguir juntar essas medalhas, eu estarei trazendo para vocês, a gente dando mais um Dokam nele. E talvez deixando ele LR. Não sei se vai ser já ou se depois precisa de mais medalhas. Mas então é isso aí, pessoal. Espero ter curtido, espero o gostado. Quer ver? Deixa eu clicar na carta aqui, galera, para a gente ver né, como que ficou. Não esqueça de deixar o like, o favorito, de se inscrever no canal. Vamos ver aqui. Um abraço e valeu!